aí, pessoal, beleza? Hunters Alpha na área. Bora fazer um solo. Moniglitch, duplicar qualquer carro. Bora lá então, pessoal. Para fazer esse glitch, você vai precisar ter uma boate e nessa boate ter pelo menos duas garagens. Em uma delas, você vai precisar ter pelo menos três carros com emblema do comando mod, do comando bugado. Beleza, pessoal? Para você conseguir acessar o comando bugado, eu vou deixar os links deles na descrição desse vídeo. Se tiver cheio, vai atualizando a página até o momento que você vai conseguir entrar. Antes de entrar no comando bugado, depois que você clicou no link, antes de deixar ele como ativo, no comando que você já está, no meu caso era o Hunters Clan 2, você precisa ter já os emblemas do comando liberado. Assim você vai até a oficina e coloca o emblema em três veículos. Aí você pega esses três veículos e coloca na garagem que você quer bugar. Eu já fiz isso. Depois que eu já coloquei os três veículos lá dentro com o emblema do comando Hunters Clan 2, eu fui e ativei o comando bugado aqui como principal. Assim eu fico já automaticamente com três carros bugados na garagem que eu quero fazer o glitch. No meu caso é a garagem B2. Eu tenho também na garagem B2, eu vou comprar um carro gratuito e colocar lá. Mas o carro gratuito pode estar em qualquer garagem da boate. Esse carro você vai substituir pelos carros duplicados. Você pode duplicar qualquer veículo. Eu recomendo sempre, pessoal, duplique qualquer carro da Arena War, tunado no máximo. Assim, as cópias dos carros da Arena War valem o mesmo preço de venda do carro original, entre 1,5 milhão e 2 milhões de dólares. Ou duplique o Elege Retro personalizado, que as cópias deles também valem aproximadamente de 800 mil a 1 milhão de dólares. Recomendações: recomendo que você esteja numa sala apenas por convite. Outra coisa, esteja registrado como presidente do motoclube. Já já vou me registrar. Eu vou mostrar para vocês agora a configuração que eu tenho lá na garagem B2, que é a garagem que eu vou bugar. Tem um carro gratuito que eu comprei, que está aqui na terceira posição, ele pode estar em qualquer posição. E tenho três carros bugados, que é o Deluxo, a minha Slam Van e um outro Elege Retro personalizado. Os três estão bugados, estão com emblemas invisíveis. Os demais carros você não precisa se preocupar. Agora eu vou lá na garagem B3 para bugar da garagem B3 para a B2. Para salvar os carros, você precisa ter um centro de operações móvel ou uma garagem executiva com pelo menos uma vaga vazia e a oficina. Para você entrar lá na garagem executiva com o carro que você duplicou, o carro novo, e aí você leva ele até a oficina e faz qualquer modificação no veículo. Porém, pessoal, antes de entrar na garagem executiva, você precisa dissolver o motoclube. Depois você vai e coloca o motoclube novamente para poder continuar fazendo a duplicação. Só no momento que você vai entrar na garagem executiva, antes de entrar na garagem executiva, você precisa dissolver o motoclube. Eu vou colocar lá na B2 esse carro aqui, que vale mais de 1 milhão e 700 mil dólares, que é um carro da Arena. É ele que eu vou duplicar. Atenção nessa parte aqui, pessoal. Eu vou aqui no elevador, vou colocar o cursor em cima do subsolo nível 2, vou apertar o botão Options e segurar, vou apertar o X e soltar o Options. Quando eu soltar o Options, a porta do elevador vai abrir, eu tenho que rapidamente ir até o kit criminal e sair. Eu tenho que ir no kit criminal e sair antes que a porta feche. Aperto o X, solto o Options, entro no kit criminal, saio. Vou em serviço, jogar serviços criados pela Rockstar, missões, um serviço titânico. Vou até o lobby. Assim que aparecer a opção para sair, eu confirmo para sair. Dou bolinha e aperto X. Bolinha para sair, confirmo. Vou virar para o elevador. Rapidamente coloco seta para baixo várias vezes até ir na garagem 3 e aperto X. Repare, meu minimapa sumiu. Corro na bolinha azul. Seta para a direita para acessar o menu e agora vou trocar de posição.
os carros mudaram de posição apenas no menu. Vejam a placa do carro gratuito. Essa placa vai passar para o carro duplicado. Entro no carro que já é o duplicado, vejam a placa dele. Acelero o veículo. Saiu lá fora, pega a placa nova, pessoal. Olha que demais. Por isso que eu digo, glitch fácil, fácil, funcionando. Aproveitem. Eu aproveito e já peço para vocês, like no vídeo, pessoal. Vou solicitar o meu centro de operações móvel, vou só avaliar lá dentro. O com pode estar cheio ou vazio, tanto faz. Pessoal, eu peço para vocês sempre o like de vocês. Compartilhem também com os amigos nas redes sociais. Isso ajuda muito na divulgação do canal. Muito obrigado mesmo. E se inscrevam também no canal secundário Hunters Clan 2, link na descrição. Quer fazer parte de um dos comandos Hunters Clan? Veja na descrição os comandos oficiais. Vou colocar a seta para a direita e vou confirmar a substituição. O carro que está dentro do com vai lá para a vaga desse carro lá na boate. Para continuar fazendo a duplicação, basta retornar com esse veículo na boate. Pode colocar ele na garagem D3. Se eu tivesse mais carros gratuitos lá na boate, eu não tenho, então vou fazer apenas uma duplicação. E aí da B3 eu bugava de novo na garagem B2. Depois podia substituir o veículo, quando eu fizesse o glitch, da B2 em cima de qualquer carro em qualquer garagem da boate. Beleza, pessoal? Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do glitch do vídeo. Like no vídeo. Muito obrigado por terem assistido, um grande abraço para vocês e até mais, pessoal. Like no vídeo, hein?